Parece até que a gente está selecionando com um tom de gravidade, são mais graves os que nós ouvimos na sessão passada. Envolve diretamente assessores de deputados, envolve diretamente funcionários de empreiteiras, envolve nitidamente a relação de conluio, promiscuidade e favorecimento entre esses agentes políticos, as empreiteiras ou o governo do Estado. Nós vamos aqui, estamos hoje convencidos, né, de que haveremos de buscar providências do ponto de vista interno aqui à Assembleia Legislativa e até do ponto de vista jurídico para obtermos a presença dos deputados aqui, né, e obviamente para que eles assumam a sua responsabilidade de ofício, que é vir aqui, que é votar requerimentos, porque efetivamente não é possível, né, com as informações que temos aqui, é como disse os colegas que me antecederam aqui, ou, só tem duas hipóteses, ou esses deputados tem, obviamente, conhecimento de tudo, talvez até mais do que nós, porque nós ainda estamos no início da análise dessa documentação, né? Ou é isso, ou efetivamente eles têm aí de forma importante, sabe, a magnitude e a gravidade dos temas e o envolvimento dos personagens que envolvem, que estão envolvidos, ou, do contrário, efetivamente eles estão presos por algumas outras razões que não permitem que estejam aqui.